já quero botar no tiro de vídeo. Esse canal aqui que tá transbordando lá na... E aqui não dá velocidade, né? Pô, tá por baixo. Mas aqui o rio já passava embaixo. Não. Não? Não. Aqui era um buraco. Aí eles fizeram aqui pra ficar... Eu passava lá, no canto lá. E que assim até nas águas era uma descida. Tá vendo que a altura que tá na copa das águas. Peraí que o arcanjo está subindo, eu não escutei, não escutei.